先に動く。 Fala galera, tudo tranquilo? Muito boa noite. Estamos de novo online aqui para vocês, para nossa segunda aula da noite, né? Aquela famosa saideira de terça-feira. Vamos dar prosseguimento aí à nossa maratona para a prova da EA, resolvendo aí mais algumas questãozinhas, né, pensando na prova do dia 14. Então a gente vai ter aí, como eu comentei, né, Vamos resolver nessas duas semanas 500 questões, né, juntando aí física, matemática, português e inglês, para que você possa chegar na prova tranquilo, tendo a certeza que você vai arrebentar. Show de bola? Então a gente vai trabalhar aí dentro da física 125 questões que vão abordar todos os tópicos que estão dentro do edital da EA. Beleza? Então, a gente vai fazer uma revisão né, para vocês, trabalhando a resolução em cima de resolução de questão. Agora vai ser menos teoria e mais prática. Né? Vamos praticar mais né? para que nessas duas semanas você possa chegar lá tranquilo e sem problemas. Show de bola? Maravilha? Então, vamos firmes aí. Hoje a aula é gravada né, por conta do feriado, mas você não fica sem aula, então não vou conseguir te responder pelos chats. Porém, né? Qualquer dúvida manda aí que com certeza vai ter algum amigo teu, algum outro aluno que vai estar tá no chat e vai te ajudar. Show? Não se esqueça, tu não vai bizonhar, né? Porque a nossa promo Black aqui, ó, tá a todo vapor. Se você ainda não aproveitou a dobradinha, aproveita. Você vai lá, compra um curso e ganha outro. Ah, eu quero fazer EAR. Só que eu também penso em fazer ESA ou o Tu compra AR escolhe um segundo curso ESA ou Spex, ó, complementa. Opa, já até passei para a questão. Complementa um com o outro. Beleza, então, cara, não perca essa oportunidade. É uma oportunidade única de você ter dois cursos pagando apenas um. E se você estudou na concorrência aqui, ó, e não foi aprovado, tu não vai desistir. Óbvio que não. O bizu qual é? Vem pro Pro Militares que tu vai ganhar 20% em qualquer curso que a gente tem. Beleza? Então vamos que vamos. Vamos ali começar com a primeira questão? A gente vai começar aqui ó, com uma questão de calorimetria, que fala o seguinte: Mesmo para peixes de aquário, como o peixe arco-íris, a temperatura de, da água fora da faixa ideal, de 26 a 28 graus Celsius, bem como a sua variação brusca, pode afetar a saúde do animal. Para manter a temperatura da água, Dentro do aquário, na média desejada, utilizam-se dispositivos de aquecimento, com um termostato. Por exemplo, para um aquário de 50 litros, pode-se utilizar um sistema de aquecimento de 50 watts, otimizado para su suprir a sua taxa de resfriamento. Essa taxa pode ser considerada praticamente constante, já que a temperatura externa ao aquário é mantida pelas estufas. Utilize para a água, né, o calor específico, como sendo 4 kJ por quilograma Kelvin, e que a densidade da água é 1 kg por litro. Se o sistema de aquecimento for desligado por duas horas, qual o valor mais próximo para a redução de temperatura da água no aquário? Ou seja, o, a a a o sistema de aquecimento mantém a água ali numa faixa de temperatura desejável. Se você desliga ele por duas horas, qual é a variação de temperatura que você vai ter ali dentro? Então, uma questãozinha de potência térmica, né? Porque ele me dá potência, me dá ali um calor específico, né? Já penso aí numa potência térmica qualquer. Deixa, pode deixar na tela, diretor, que eu vou primeiro pegar os dados aqui. Vamos pensar aqui, ó. É, eu tenho uma. Eu tenho 50 litros de água uma potência de 50 watts, uh, um calor específico que é de 4 quilojoules por quilograma Kelvin e a densidade, o delta T vai ser de 2 horas. E a densidade da água, né, a gente sabe, 1 um quilograma por litro. Antes de jogar para cá, repara só. Todas as respostas estão em graus Celsius, só que o calor específico tá por Kelvin. Aí tu já fica assim, caraca, será que eu vou ter que transformar isso daí? Cara, não precisa. Por que, que não precisa transformar? Porque repara no seguinte: ele te dá, ele te pede, na verdade, qual é o valor para redução da temperatura. Redução é variação, concorda comigo? Se você está produzindo uma variação na temperatura da água, então você vai lembrar que a variação na escala Celsius é igual à variação na escala Kelvin. Se a variação nas duas escalas é a mesma, cara, resolveu a tua vida, não precisa mudar nada, não precisa mudar. Então, ó, vamos aqui. Nossa equação de potência térmica. O que, que a gente tem? Potência. É calor sobre tempo. Beleza? Como eu tô, estou tô trabalhando com uma mudança de temperatura, o calor envolvido aqui é mc delta T sobre delta T, que é o tempo. Correto? O que, que é Watt? A gente falou agora na aula anterior. É Joule por segundo. Joule, né? E aqui está em hora. Aí eu vou ter que mudar alguma coisa ali. Olha só, 50. Qual é a massa? 50 litros de água, você tem que saber isso, tá? Equivale a 50 quilogramas de água. Porque a cada 1 quilo, 1 quilograma, você tem um litro. Beleza? Eu vou jogar em quilograma? Vou. Porque aqui, ó, o calor específico está em quilograma. Muita gente pergunta isso. Pô, professor, qual unidade que eu vou usar? Eu costumo falar para você seguir a unidade do. Calor específico. Beleza? Agora, cinquentinha. Um detalhe, aqui ó é 4.000. Aí tu fala: pô, professor, mas por que, que é 4.000? Porque é 4 kJ. Quilo indica mil vezes, 10 103. Beleza? Delta teta sobre 2 horas é 2 vezes 3.600. Concorda? Uma hora tem 3.600 segundos, duas horas é o dobro disso. Beleza? Então a gente vai ter aqui o seguinte: ó. esse corta com esse. Aí aqui ó, 00, 0,0. 2 corta com ele, vai dar 20. Ou seja, delta teta é 36 sobre 20. Se eu dividir por 2, dá 18 sobre 10. 1,8 calorias... Não, né? Está em joules. Joules por quilograma. Ou melhor, né? Eu estou calculando a variação de temperatura. Olha isso. Estou ficando doidão já. É 1,8 graus... Eu estou doidão. 1,8 graus Celsius. Já é a variação de temperatura que ele quer. E isso daí vai estar presente na nossa letra. Vamos ver ali, ó. C de sucesso, letra C de canal pró militares. Então, mais uma questão. Maravilha, pode jogar para cá, diretor. Vamos olhar a palavra aqui rapidamente, trazer o copo para cá. E vamos apagar o quadro antes daí de ir para a próxima. Vamos para mais uma? Olha lá. Ó, na ponte Rio-Niterói, há aberturas chamadas juntas de dilatação, que têm a função de acomodar a movimentação das estruturas devido às variações de temperatura. De acordo com a empresa que administra a ponte, no trecho sobre a Baía de Guanabara, as juntas de dilatação existem a cada 400 metros. Com cerca de 12 centímetros de abertura, quando a temperatura está a 30 graus Celsius. Sabendo que o coeficiente de dilatação linear do material que compõe a estrutura é de 1,2 vezes 10 a menos 5 graus Celsius a menos 1, a máxima temperatura que o trecho da ponte sobre a baía pode atingir quem, sem, é, sem que as suas partes se comprimam uma com as outras é tanana, tanana. Então vamos lá. Qual é a máxima temperatura ali né que ela pode chegar sem essas duas estruturas se comprimirem uma sobre a outra ou seja a máxima dilatação pode ser de 12 centímetros que é o espaço entre elas então o máximo né do meu delta L é 12 centímetros isso daqui cara já passou muito tempo atrás isso, essa corrente já circulou nas redes sociais pelo menos duas vezes nos últimos 10 anos. Pessoal mostrando foto dizendo que a ponte estava rachando, que ela ia cair, blá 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 blá. Mas quem fez isso, com certeza, nunca estudou física, né? Porque essa juntas de dilatação é justamente para o concreto dilatar e você não ter um problema estrutural. Correto? Deixa na tela que eu vou anotar os, os dados aqui para mim. O que, que a gente vai ter aqui agora? Esqueci. É. Vai ficar 12 centímetros, né? Estava esquecendo aqui, ó. Delta, delta L é 12. O L0, que é o comprimento inicial, 400 metros, não é? Que ele me dá ali. É. O θ0, que é a temperatura inicial, 30 graus Celsius. Uh, o alfa, né, que é o coeficiente ali, 1,2, vezes 10 a menos 5. E é isso, ele quer saber qual é a máxima temperatura que ela pode chegar. Então vamos ver aqui. Ó. Como que eu calculo a dilatação linear? Delta L é L L0 delta t Cuidado que aqui está em centímetro, aqui está em metro. Tanto faz a unidade que você vai usar desde que as duas estejam na mesma unidade. Beleza? Então vou jogar para centímetro: 12, 400 metros. Eu preciso colocar mais dois zeros. Dá 4.000 mil centímetros. Vezes 1,2 vezes dez a menos cinco, vezes delta teta. Beleza? Aqui dá para eu dividir, não dá? Sobra um, sobra 10. Concorda? Sim ou não? E aí dá para cortar mais ainda, né? Vapo e vapo. Aí como é que fica o meu delta teta? Delta teta vai ser 1 sobre 4.000 vezes 10 a menos 5. Aí vou fazer o seguinte: 1 sobre 4 vezes 10. Vou andar aqui, ó. uma, duas, três casas. Quando você anda para a esquerda, você soma no expoente. Soma 3. Menos 5 mais 3, menos 2. Correto? Aí, 1 sobre 4 é 0,25. 0,25 vezes 10 ao quadrado. Ou seja, o delta Δθ vai ser de 25 graus Celsius. Só que aí tem uma pegadinha. A questão não pergunta qual é a variação de temperatura. Ela quer saber qual é a máxima temperatura que pode ter. A máxima temperatura é você pegar. A temperatura inicial, que era de 30 nesse dia, e somar com 25. Então, no máximo, a temperatura ali pode chegar em 55 graus Celsius. Show? Então, a resposta é 55 e não 25. Cuidado com essa pegadinha. Isso aí já caiu na prova da a Vamos ver ali qual é a nossa resposta? Ali ó, letra C de sacola, letra C de canal pro militares Show? Mais uma para vocês. Vamos aqui? Vamos apagar o quadro? E vamos para mais outra questão. Acho que a próxima já é a terceira questão, né? Já é terceira? Agora já estou perdido ou é a terceira ou é a quarta enfim vamos lá acho que é isso aí é a terceira agora não então, vamos para mais uma então essa foi a letra C agora uma questãozinha aqui de máquinas térmicas olha o que ele fala para nós a figura é, representa o diagrama de fluxo de energia de uma máquina térmica que trabalhando em ciclos retira calor da fonte quente. Parte dessa quantidade de calor é transformada em trabalho mecânico e a outra parte transfere-se para a fonte fria. A cada ciclo a, da máquina, né, Q1 e Q2 são iguais, em módulo, respectivamente a 4 vezes 10 ao cubo de joules e 2,8 vezes 10 ao cubo de joules. sabendo que essa máquina executa 3 mil ciclos por minuto calcule o rendimento dessa máquina tá então é o seguinte eu nem vou precisar ficar pensando aqui no nesses três mil ciclos por minuto porque os ciclos são iguais então se eu calcular o rendimento para mil ciclos por minuto 2001 não vai mudar nada para mim certo só que eu sei o seguinte a cada ciclo né que um e que dois são 4 e 2.8 que um é o calor retirado da fonte quente Q2 é o que ele desperdiça para a fonte fria. Beleza? Aí, antes de colocar os valores, vamos dar uma olhada aqui. Ó. Eu posso calcular isso de duas maneiras. Pode jogar para cá. O rendimento de uma máquina térmica pode ser o trabalho sobre Q1 ou pode ser 1 um menos Q2 sobre Q1. Beleza? Eu acho que a primeira maneira é mais fácil de você fazer. Só que aí, para isso, eu teria que ter o trabalho. Como que eu calculo o trabalho? Repara só: tudo que você retira da fonte quente, ou você transforma em trabalho, ou você joga fora para a fonte fria. Beleza? Então, o total aqui ó, é 4 vezes cubo. O que ele joga fora? 2,8 vezes cubo. Correto? Foram os valores que a questão me deu. Então, o trabalho dela é 4 menos 2.8 vezes 10 ao cubo Ou seja, o trabalho realizado é 1.2 vezes 10 ao cubo Show? Se eu sei o trabalho, agora ficou fácil. O rendimento é o trabalho sobre o calor da fonte quente, então vai ficar 1,2 vezes 10 ao cubo sobre 4 vezes 10 ao cubo. Aí, ó, vapo. Então, se eu dividir por 4 embaixo dá 1. Se eu dividir por 4 em cima dá 0,3. 0,3 é a mesma coisa que 30 trinta né? 30 por cento. Então, esse seria aí: essa seria a nossa resposta. O gabarito, vamos ver ali, ó. Ele vai estar na nossa letra A de aprovação. Maravilha! Então, mais uma. Vamos apagar aqui o quadro e vamos que vamos. Sair foi a nossa quarta questão. Temos aí mais seis aí para a gente poder fazer. Maravilha, maravilha. Vamos para mais uma. Bora lá. Eita caramba! Aí, essa questão é boa, hein? Olha lá. Durante a primeira fase do projeto de uma usina de geração de energia elétrica, os engenheiros da equipe de avaliação de impactos ambientais procuram saber. Se esse projeto está de acordo com as normas ambientais. A nova planta estará localizada à beira de um rio cuja temperatura média é de 25 graus Celsius e usará a sua água somente para a refrigeração. O projeto pretende que a usina opere com 1 megawatt de potência elétrica e, em razão de restrições técnicas, o dobro dessa potência será dissipada por seu sistema de arrefecimento. Isso na forma de calor. Para atender à tá? resolução número 430 de 13 de maio de 2011, uma, com uma ampla margem de segurança, os engenheiros determinaram que a água só poderá ser devolvida ao rio com um aumento de no máximo 2 graus Celsius. Isso em relação à temperatura da água do rio, captada pelo sistema de arrefecimento. Considere o calor específico da água como 4 kJ por quilograma grau Celsius. Para atender essa determinação, o valor mínimo no fluxo de água em quilogramas por segundo para a refrigeração da usina deve ser mais próximo de. Tananã, tananã. Então, um texto bem longo. Essa questão ela se aproxima um pouquinho das últimas questões que a EAR vem cobrando. Se você reparar. Antigamente, as primeiras provas, né? Você tinha questões mais fáceis, diretas. As segundas questões, as segundas provas, eram provas um pouco mais densas. Esse texto grande, né, tem aparecido recentemente. Tem questões aí que vêm com é, textos maiores, né, que acabam dando mais trabalho para você ler. Então a gente vai fazer uma leitura dinâmica aqui. Eu sei que, ó. A potência que ela foi produzida é de 1 megawatt. Só que ela vai dissipar no seu sistema de arrefecimento o dobro dessa potência. Então, será era 1, ela vai dissipar 2, correto? A máxima variação de temperatura é de 2 graus Celsius. E o calor específico é 4 kJ por quilograma. Qual é a razão? Massa por tempo. Então, vamos olhar aqui. Ó. De novo, a gente vai cair numa questão de potência térmica. P é igual a Q sobre delta T. Como a gente vai trabalhar uma mudança de temperatura, a gente vai trabalhar MC delta Theta, que é o calor sensível. Show? Só que qual é a pergunta? Ele quer saber qual é a razão massa, né, por tempo, porque ele quer saber quanto vale quilograma por segundo. Beleza? Então vai ficar p é igual a x vezes c delta t. Show? A potência que eu vou utilizar é o dobro daquele que ele foi construído. Então é 2 megawatts. O que é mega? Mega é 10 da sexta. Ah, eu nunca sei esses prefixos, cara. O mega é o mais fácil de você lembrar. Se você apostar na mega sena, o prêmio nunca é menor do que um milhão. Nunca é. Nunca é melhor, menor do que um milhão. Então, se você ganhar na Mega Sena, você vai ganhar na casa de milhões, né? Supondo que você ganhou sozinho. E para você acertar a Mega Sena, você tem que fazer o quê? Acertar seis dígitos. Mega Sena. Sena, você tem, você tem que acertar seis números, né? Não seis dígitos, né? Seis números. E o Mega vem do milhão. Então, Mega Watts é um milhão de Watts. Mega Sena é um milhão né? de dinheiro que você vai ganhar. Correto? Então, 10 a sexta. O X eu não sei. O calor específico ele considerou como sendo 4 quilojoules, né? Então é 4 vezes 10 cubo Estava 4 quilojoules. Então 4 vezes 10 Vezes Δθ, que é 2. Ou seja, VAPO e VAPO. Beleza? Vai ficar aqui, ó, X. Aí 1 milhão. Certo? E aqui vai ficar... 4.000. Então, ó, 3 zeros com 3 zeros. 1.000 sobre 4 dá 250. Logo, opa, eu botei esse grau Celsius, né, 250, só que tá faltando, pera aí, ah não, não tá faltando, né, eu já dei aqui, ó, é 250 kg por segundo ou seja você vai ter uma vazão de 250 kg de água por segundo 250 litros de água por segundo isso daí está na nossa opção aqui de letra D de jeans então letra D é o nosso gabarito maravilha então mais uma questão aí feita para vocês show lembrando aí ó nossa promo Black está rolando se você comprar qualquer um do nosso pacote, passar no concurso e ingressar, a gente devolve o seu money. Seu money, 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 money. Então, cara, não perca essa oportunidade. Vamos lá? Vamos apagar aqui o quadro para a gente poder partir para mais uma aí. Vamos aqui. Bora lá? Então, essa questão já foi. Lembra que está rolando a Promo Black ainda, né? A gente está aqui na primeira semana de novembro. Basta você acessar aí para que você vai descobrir todas as vantagens que você pode ter. Show! Próxima questão, uma questão teórica. Ó, num experimento, o professor Bruno José, o vulgo eu, deixa duas bandejas de mesma massa, só que uma de plástico e outra de alumínio, né? Sobre a mesa do laboratório. Após algumas horas, ele pede aos alunos que avaliem a temperatura das duas bandejas, usando o tato. Seus alunos afirmam categoricamente que a bandeja de alumínio encontra-se numa temperatura mais baixa. Intrigado, ele propõe uma segunda atividade, que coloca um cubo de gelo sobre cada uma das bandejas e que estão em equilíbrio térmico com o ambiente e os questiona. Em qual deles a taxa de derretimento do gelo será maior? Né? Então eu tenho uma bandeja de... Cadê, cadê Uma bandeja de alumínio, né? E outra de plástico. Beleza. Em qual das duas, né? Eu vou ter um derretimento mais rápido, né? Taxa de derretimento. Vamos aqui no quadro. A gente vai falar sobre fluxo de calor de novo na equação de Fourier. Bom, fluxo de calor é o calor trocado num determinado intervalo de tempo, né? Só que também o fluxo é, pode ser escrito, né, como sendo K vezes A delta T sobre A ou L. Beleza? Cuidado que é muito comum você confundir calor específico com coeficiente de condutibilidade. Quando eu falo de tempo, taxa de derretimento, envolve tempo. O quanto que você derrete num determinado intervalo de tempo, isso está associado à condutibilidade. Quando eu falo de facilidade, aí eu falo de calor específico. A areia aumenta de temperatura, né, ou diminui de temperatura mais facilmente que a água, porque o calor específico dela é menor. Mas quando eu falo em taxa de derretimento em tempo, aqui, ó, quando eu falo de tempo, eu estou falando de fluxo, correto? Então, quanto maior é a troca de calor, né, o fluxo de calor, menos tempo eu levo para trocar essa quantidade de calor. Aí tu imagina que numa manhã fria, você levantou e foi no banheiro, aliviar ali a tua bexiga. Aí tu foi descalço, com um pé tu pisou no azulejo, com o outro tu pisou no tapete. Com certeza você vai me falar que você teve uma sensação que o azulejo está com uma temperatura menor que a do tapete. Só que isso não é verdade. A temperatura do azulejo e do tapete é a mesma. Os dois estão no mesmo ambiente, possuem a mesma temperatura, estão em equilíbrio térmico entre si. Só que quando tu pisa no tapete, você troca menos calor do que quando você pisa no azulejo. No azulejo, como o azulejo é um melhor condutor do que o tapete, você troca calor ali muito mais rapidamente. Ou seja, ao trocar calor ali muito mais rapidamente, a sua temperatura diminui mais rápido também. Então. Isso acontece por quê? Porque o azulejo, ele é um melhor condutor de calor. Ele tem um coeficiente de condutibilidade maior. Aumenta o fluxo, reduz o tempo. Então, nessa questão, vamos voltar ali, ó. Você vai observar que o alumínio, ele é um melhor condutor de calor do que o plástico. Se o alumínio é o um melhor condutor de calor do que o plástico, então ele troca calor mais rapidamente do que o plástico. Então você vai ter uma sensação que o gelo derrete mais rápido nele. Então, se a gente for analisar aqui, ó, acho que o gabarito já é a letra A. A taxa de derretimento ocorrerá mais rapidamente na bandeja de alumínio, pois ela tem uma maior condutividade, condutividade térmica do que o plástico. Show! É, as outras opções não fazem sentido. Né? Aqui, ó, algumas falam de calor específico aqui, ó mais rapidamente na bandeja de alumínio porque ele tem um calor específico menor. Cara, esquece calor específico. Falou de taxa de tempo? Não tem nada a ver. Então, o gabarito de fato ali, ó, letra A de aprovação. Maravilha. Show? Então, mais uma questão aí feita para vocês. Vamos apagar aqui o nosso querido quadro e vamos que vamos. Vamos para mais uma? Bora lá? Ó, Jéssica utiliza um ferro elétrico para passar suas roupas e liga ele a uma fonte de 110 volts, obtendo uma corrente de 8 ampere. O calor específico da água vale uma caloria por grama grau Celsius e uma caloria equivale a 4,18 Joules. A quantidade de calor gerada em 5 minutos de funcionamento desse ferro seria capaz de elevar a temperatura de 3 kg de água de 20 graus Celsius de um valor Δt. O valor aproximado em graus Celsius desse aumento de temperatura é tananã Então, vou pegar aqui os valores. Deixa na tela aí, que eu vou anotar aqui os valores que ele me dá. Vamos lá. A DDP é 110. A corrente, 8A. Uh, o calor específico, né? 1 caloria por grama grau Celsius. Uma caloria equivale a 4,18 J, né? Ele poderia ter aproximado para 4 ou 4,2, né? A massa, 3 kg, né? Ah, e a temperatura inicial é 20, mas eu acho que eu nem vou utilizá-la. Né? Ele quer saber qual é o ΔT, então vamos trabalhar em cima do ΔT. Show! Vem em mim, então. Então aqui a gente vai trabalhar com potência elétrica. Potência elétrica: se você tem o e tem o I, P igual a U vezes I. Ou seja, seria 110. Opa! Seria 110. Vezes 8. Então, isso aqui dá 880 watts. Então, essa é a potência que eu vou utilizar para aquecer a água. Watts, de novo, joule por segundo. Então vai ficar P igual a Q sobre delta T. Beleza? Como você vai produzir aquecimento? Mc delta teta sobre delta T. Show? Aí como é que vai ficar? 880. A massa aqui, ó, cuidado, quilograma, só que aqui está por grama. Então eu vou jogar para grama. 3 quilogramas são 3 mil gramas. Vezes 1 delta teto. O tempo, ele me deu ali? Volta ele rapidinho. Eu não devo ter pego o tempo ali. Aqui, ó, 5 minutos. Tinha esquecido do tempo cinco minutos, eu vou transformar aqui, ó. um minuto são 60 segundos, então é cinco vezes 60. Beleza? Só que eu ainda, ó, tenho que multiplicar aqui, ó, por 4,18. Por que, que eu tenho que transformar, tenho que multiplicar por 4,18? Porque esse cara é joule por segundo. Aqui eu já joguei para segundo. Só que aqui está em caloria. Para eu jogar para a Joule, eu tenho que multiplicar por 4,18. Beleza? Aí vamos lá. Corta, corta. Corta, corta. Beleza? Aí repara: 5 vezes 6 dá 30. Então, o delta teta nada mais é do que 88 sobre 4.18. Cara, esse valor aí tem que ser algo próximo aí de, de 40, né? Porque se fosse 88 por 4, se fosse 88 por 4, daria. Oh, perdão, 40 não, né? Falei um valor muito alto. 88 por 4 daria 22. Como é 4,18, tem que dar um valor menor que 22. Então vai dar um valor ali. A gente, eu, eu o que, que eu faria na hora da prova? Pegaria. E olharia para as opções. Vamos ver as opções ali sem fazer a conta? Pelas opções, vamos ver aqui ó. Cara, só tem um valor perto de 22. Só tem um deles, que é o 21. Será que é? Olha a coincidência. Mas vamos aqui. Como esse valor aqui tem que ser próximo de 22, né? Já vamos colocar aqui ó, aproximadamente 21. Então esse seria a variação de temperatura, malandramente, sem precisar fazer aquela conta esquisita, né? Só pensando ali na aproximação. E aí de fato nosso gabarito ali, ó, letra E, de ar. Show? Mais uma aí para vocês então. Bom, vamos apagar o quadro. E vamos para mais uma. Bora lá? Olha só. Rifa construiu na sua casa um esquema de aquecedor, aquecedores solares com o objetivo de elevar a temperatura da água até 70 graus Celsius. No entanto, a temperatura ideal da água para um banho é de 30 graus Celsius. Por isso, ele deve misturar a água aquecida com a água ambiente em outro reservatório. De 25 graus Celsius, qual a razão entre a massa de água quente e a de água fria para um banho na temperatura ideal? Então a temperatura ideal é 30, só que ele vai misturar água aquecida com água fria. Questão de equilíbrio térmico, beleza. Olha para cá, eu vou pegar aqui ó, uma massa de água fria a 25 graus Celsius e vou misturar. Uma massa de água quente a 70 graus Celsius, e o resultado dessa mistura tem que ser água a 30, ou seja, o calor que essa massa de água cede para essa é igual ao que essa recebe dessa. O somatório tem que dar zero. Então, típica questão de equilíbrio térmico que a IAR gosta. Olha só. Vai ficar Q1 mais Q2 igual a zero. Como a temperatura varia entre 25 e 70, a água não muda de estado, ela só muda de temperatura. Ou seja, vamos fazer ó, massa de água fria, calor específico Δθ, mais massa de água quente, calor específico Δθ, igual a zero. Se você quiser substituir o calor específico por 1, um, porque é água, Brasil substitui. No final não vai fazer diferença porque tu vai cortar. Se não, deixa em função de C, tá? Então aqui, ó, MF vezes C. Qual é o T para água fria? 30 menos 25. Mais massa de água quente, calor específico. O Δθ aqui, ó, é 30. Menos 70. Tudo isso igual a zero. Então vai ficar 5 MFC. Aqui vai dar menos, né? 40 MQC igual a zero. Então vai ficar 5 MFC igual a 40 MQC. Aí olha o que eu falei. Vapo e vá. Então, ele quer aqui, volta ali para mim, ele quer acha que é a massa fria sobre a quente. Qual a razão entre a massa de água quente e a massa de água fria? O contrário. Então, vai ficar MQ sobre MF, ou seja, 5 vezes 40. Na dúvida, faz a prova real: 40MQ é igual a 5MF. Isso dá 1 sobre 8, que dá 0,125. Então, esse seria o valor aí pedido por ele. Vamos ver ali qual é a opção? Letra B de Brasil. Maravilha? Mais uma aí. Vou apagar o quadro, diretor? Me confere para mim aí. Se faltam duas ou faltam três? Só para a gente ver aqui com relação ao tempo. Só para a gente controlar aqui: dá tempo de fazer tudo, né? faltam três. Show. Acho que agora é termometria. Vamos ver aqui, ó. Bora lá? Então, letra B foi o gabarito. Ó. Carol usou um livro de receitas para fazer um bolo de fubá. Mas ao fazer a tradução do livro do inglês para o português, a temperatura permaneceu em Fahrenheit. A receita desse bolo disse, né? que o bolo deve ser levado ao forno a 392 Fahrenheit e permanecer nessa temperatura por 30 minutos. Qual a temperatura em Celsius que Carol deve deixar o forno para não errar a receita? Então, vamos transformar Fahrenheit para Celsius. Olha como que a gente faz. Vem aqui. C sobre 5 é igual a F menos 32 sobre 9, correto? Então, vai ser C sobre 5, 3,92 menos 32 sobre 9. Correto? Logo, C sobre 5. Aqui vai ficar 360, né? Sobre 9. Então, vá e vapo. Isso aqui vai dar 40. Portanto, na escala Celsius, 4 vezes 5, isso aqui tem que dar 200. Ou seja, 200 graus Celsius. Nosso valor ali, ó. Vamos lá ver? Letra B de Brasil. Então, questãozinha de escala termométrica. Vamos lá. Vou apagar aqui. Pra gente poder fazer. Faltam duas. Estamos quase no final, né? Quase na nossa saideira aí. Ó. Próxima questão, então. Ó, para aferir a febre de pacientes, o professor Bruno José criou a sua própria escala linear de temperaturas. Nessa nova escala, os valores de 0 e 10 correspondem a 37 e 40. A temperatura de mesmo valor numérico em ambas as escalas é de aproximadamente... Tananã, tananã. Então, vamos dar uma olhada aqui, ó. Escalas desconhecidas. Eu tenho que montar essa escala, né? Se eu não conheço, isso aqui, isso aqui caiu na né? AR... Recentemente. Então, ó, na escala Celsius, eu tenho 37 e 40. Nessa escala desconhecida, que eu vou chamar de x 0. E 10. Então, ele quer um valor que conhecida nas duas. Vou chamar as duas de x. Se tem que ser um valor igual nas duas, chama as duas de c, as duas de x, as duas de y, tanto faz. Beleza? Aí vai ficar x menos 37. Eu quero que o valor seja igual nas duas, sobre 40 menos 37. Teorema de Tales né, na matemática, ou você pode chamar de proporção. x menos zero sobre 10 menos zero. Ou seja, x menos 37 sobre 3 é igual a x sobre 10. Então, vai ficar 10x menos. 370 igual a 3x. 7x igual a 370, me ajuda aí. 370 sobre 7. 7 vezes 30 dá 210. Então, não é. 7 vezes 50 dá 350. Então, isso aqui tem que ser maior que 50. Maior que 50, vamos ver se tem alguma opção ali maior que 50? Olha lá. Só tem uma que é maior que 50 e menor que 60. Então, vamos voltar aqui. Ó. Esse valor aqui tem que ser de aproximadamente 53 graus Celsius. De novo, sem precisar fazer conta, só pela aproximação e olhando as opções. Letra A de aprovação. Show? Então, vamos apagar o quadro e vamos aí para a nossa saideira de terça-feira. Nossa última questão para a gente poder fechar aqui e finalizar com vocês. Vamos lá, para a última. Ó. O verão de 2014 foi bastante quente em Miami, onde Menezes passa suas férias. A diferença entre a máxima temperatura do verão e a mínima do inverno foi de 60 graus Celsius. Qual o valor desta diferença em Fahrenheit? Diferença, diferença não é conversão, é variação. Então, aqui ó, fórmula de variação delta C sobre 5 é igual a ΔF sobre 9. Variação, não tenho menos um 32. Cuidado: 60 sobre 5 é igual a ΔF sobre 9. Vem no cut. 12 e 1. Então, delta F. 9 vezes 12, 108. Portanto, nosso gabarito aí vai ser 108, que vai ser a nossa resposta. Vamos ver ali qual é a opção em que ele está? Olha só, letra D de jeans. Show? Então, mais uma aí. Então, galera, é isso. Chegamos aí ao final de mais uma aula, tá? Espero aí que vocês tenham gostado. Nesse feriadão aí, quem está assistindo a gente aí, guerreiros e guerreiras. Se você gostou, dá aquele likezão. Semana que vem a gente volta aí para a nossa última semana pré-EA. Um grande abraço, e uma excelente noite.